Ticket to Ride Lendas do Oeste. É o Ticket to Ride Legacy, rapaziada. Temos uma versão Legacy do Ticket to Ride. Vamos abrir esse brinquedão aqui. Olha o tamanho disso. Olha o tamanho disso. Mas é o padrão das caixas Legacy, né? A caixa Legacy, ou ela é grande desse tipo e pesada, ou ela é quadrada, mais alta e com o mesmo peso, né? Gigantesco isso aqui. Gigantesco isso aqui. Bem, antes de começar, eu acho, sei lá, tem 95% de chance de ser a minha última tentativa com Legacy. Por quê? As experiências de Legacy que eu tive foram, em sua maioria, piores. Foram experiências ruins, muito mais ruins do que boas. Eu posso dizer que experiência Legacy boa que eu tive é do Betrayal Legacy, que a gente vai ir contando a história da casa, e eu acho isso sensacional. O Shatterstone, até o meio, ele era maneiríssimo, e depois a parada desandou absurdamente, ficou muito ruim. Os Pandemics eu não joguei. Teve o Pseudo Legacy do Scythe, que nada mais era do que um Legacy para adicionar duas expansões ao jogo, que depois fica para você poder jogar no jogo. Então eu acredito que essa seja a minha última tentativa com Legacy. E isso só me ganhou por causa do título. Ticket to Ride é uma franquia sensacional, é um jogo que eu me amarro em jogar, gosto muito. Tem o Ticket to Ride, tem o Ticket to Ride Europa de 15 anos, versão especial boladona. Eu sou apaixonado por ela. Então essa é a minha tentativa de jogar um Legacy maneiro, de dar uma chance a um Legacy de qualidade. Então hoje a gente vai abrir para ver como é que são os componentes, o que vem dentro dele. E ele vai para a mesa. Já estamos já com mesas marcadas, com grupos marcados e definidos. E acredito que na semana que vem... Semana que vem talvez não, porque semana que vem, segunda-feira, é feriado. É uma semana mais curta. Mas aí nas próximas semanas, até o final de dezembro, já teremos bastante conteúdo sobre o Ticket to Ride. A minha ideia é, assim que eu jogar a primeira partida, fazer um review do que a gente jogou ali, de como funcionou, de como o jogo escala e tal, e depois fazer vídeos mostrando a experiência evolutiva do jogo. Mas isso só vai acontecer se o jogo for bom. Exemplo do Seafall, que eu, Coelho, Kaká e o Zombie, a gente fez um esquema gigantesco para gravar nossas partidas, para publicar nossas partidas, e o jogo decepcionou. Chegou no momento que a gente não aguentava mais jogar o jogo. Foi assim, bem decepcionante. Eu não quero que seja com essa franquia foda que é o Ticket to Ride. Então é a minha esperança de jogar um Legacy maneiro, um Legacy de qualidade. Um Legacy que vai, tipo, agregar pro nosso histórico de jogo, né? Tanto na Fiel, como jogar com o grupo lá, eu, Kaká, Eduardo Felipe e o Márcio Silva. Beleza? Então vamos abrir, que a gente tem muita coisa para mostrar hoje. Já são 00h30 desse sábado, né? Esse final de semana prolongado, que segunda-feira é feriado. Bora! Plástico tirado. O plástico não é aquele grosso também, cara. Essa caixa já é pesada desse jeito. Ainda bota aqueles plásticos mais elaborados. Um abraço. Vou deixar aqui de lado. E ó, agora a caixa é sem papel, sem reflexo. Uma arte já meio que tradicional do Ticket to Ride, beleza? A parte de trás da caixa. Aqui já dá um spoiler do mapa, né? Que o mapa começa na costa leste e vai rumo ao oeste, né? Que é a expansão dos Estados Unidos. Não tem muito mistério. Vamos falar a ficha aqui rapidinho. 90 minutos cada partida, obviamente na experiência Legacy inteira. De 2 a 5 jogadores. Designer, grande Alan Moon e o Rob Davio, que é o pai do Legacy, né? O cara que trouxe o sistema Legacy pra gente. Tá categorizado como jogo família, as mecânicas são bônus de fim de jogo, colecionar conjuntos, compra aberta, conexões, construção de redes e rotas, contratos, faça sua sorte, gerenciamento de mão, legado, compra fechada.
E tá como categoria de jogo assimétrico. Então eu acho que cada facçãozinha aqui, né, cada empresa aqui vai ter uma simetria durante o desenvolvimento do jogo. Isso já é interessante, beleza? Vamos tirar essa caixa gigante aqui, ó. Eita. Caixa gigante. Por dentro, ó, não temos o mofo. Muita gente agora aí fica enchendo, está enchendo o saco, né? O pessoal ficou meio traumatizado com o que aconteceu, fica falando dos mofos da Galápagos. Quando você abre a caixa, tu já dá de cara com isso aqui. Isso aqui é importante, ó. Que é para explicar como o jogo funciona. Ó, pare, leia isto aqui primeiro. Aí, remova a bandeja superior com o tabuleiro A e desembrulhe as peças do tabuleiro. Você pode examinar as 5 peças que formam o tabuleiro inicial. Não examine os tabuleiros de fronteira através do divisor. Então, abra a caixa de campanha B, deixe o baralho de história aonde está e deixe-o embrulhado por enquanto. Desembrulhe o baralho de cartões postais e coloque-os. Não embaralhe nem olhe as cartas. Atrás do divisor da agência de correio. Coloque as cartas de bilhete. Evento, eu não vou abrir nada, né? Eu só vou só mostrar para vocês mesmo o que tiver. Importante, leia o livro de regras primeiro antes de preparar a primeira partida. Mesmo que você seja um jogador experiente em Ticket to Ride, algumas regras podem ter mudado de outras edições. A gente não vai abrir caixinha, a gente não vai nada, a gente vai mostrar só por dentro. Olha só. O manual com uma ilustração. Cara, essas ilustrações me pegam bastante. Do Ticket to Ride Europa, do Ticket to Ride Índia, de vários deles. Aqui são os componentes iniciais que você pode saber deles. Já estamos vendo que o mapa, né, vai ser encaixado, né? Você vai encaixando o mapa de expansão dos Estados Unidos. Olha que parada maneira, cara. Olha que ideia maneira. Tô gostando muito do que tô vendo, hein? A experiência da campanha, visão geral, remoção, cartões postais, campanhas. Aí, ó, as caixinhas vão ter um esquema de cofre e escritório para você colocar as suas peças. Bem maneiro. E aqui o que tudo Legacy tem, né? Ele vai preparando a partida e aqui do lado vão entrando as novas regras, né? Você tá novo no hobby, entrou aí no meio da pandemia, não teve nenhuma experiência com jogos Legacy, que foi o boom, né, ali em 2017, 2018. Nos jogos Legacy, novas regras vão entrando conforme você vai jogando. Você vai liberar alguma coisa aqui dentro e vai colar um adesivo aqui, que serão novas regras iniciais para o jogo. E vai explicando tudo isso, ó. Todas as regras vão aqui, ó. Vão entrando regra F, regra G aqui embaixo, ó. Novas regras serão colocadas. Até chegar nessa aqui, que é uma página quase toda de regras novas. Muito maneiro isso, né? É uma parada que já joga a rejogabilidade do jogo lá pra cima, mano. Final de partida, aqui tem as últimas regras, ó. Vou dar tempo. A, A, B, B, C, C, D, D. Duplicou os números, duplicou as letras, né? Muito maneiro. Aqui no final vem os desenvolvimentos do jogo. Já cai de cara aqui, ó, com um punch board bem fechado, mas de moedas. E pela qualidade, ó, já tá saindo moedinha aqui, ó. Já tá saindo moedinha aqui. Vamos deixar isso aqui quietinho. Abriu, tirou isso tudo. Vem esse berço, esse insert gigante aqui, ó, com os mapas e com as caixas, cara. Com muita coisa aqui em cima. Ziploc. Aqui. Olha que arte maneira, Brian. Olha que arte irada, cara. Essa caixinha. E é uma caixinha com coisas fechadas? É uma caixinha com coisas fechadas. Baralho de história. Temos vários segredinhos aqui. Não vou mostrar. Só vai ser que tá com cara de ser o deck das cartinhas, né? Mas tem umas espinhas aqui, ó, para proteger. E devem entrar mais coisas aqui, ó. Essa cobra de história vem lacrado. E vem umas caixinhas aqui. Mas essa arte aqui tá esculacha, tá? Essa arte aqui tá muito maneira. Muito maneira. E aqui embaixo tem um berçozinho dele, tem um insertzinho para ele. A primeira bandeja, que é essa aqui, é supostamente a bandeja inicial, né? Que é para você poder jogar. E aqui dentro dela vem um plasticão. Gente, olha, vou mostrar para vocês aqui.
vem um plasticão tudo fechado, ó, do inicial, que é o tabuleiro inicial que você vai montando tipo um quebra-cabeça. Isso aqui é muito maneiro. Aqui atrás tem alguma coisa de pano preto que deve ser para guardar alguma informação, mas a gente não vai abrir isso agora. Deixa isso quieto. O fundo da bandeja, olha só. Mais uma vez a ilustração do trem. Uma arte impecável, cara. Que maneiro. Aí, ó, saiu essa bandeja inicial, ele faz isso aqui. Pô, será que dá? Acho que dá, né? Pra gente chegar e botar pra jogar com os trenzinhos das edições especiais. Vem com um insert maneiríssimo aqui pra caber todo mundo. As pecinhas dos trens, que são diferentes, né? Acho que são diferentes do tradicional, ó. Esse é o vermelho. E cada um deles é diferente também, entre si. Tá aqui o amarelo. Deixa eu botar aqui assim pra fazer contraste, ver se ele faz justo. Tá o amarelo. O verde. O verde é de carvão, ó. Parece que é tudo de carvão. O azul. E aqui, ó, o preto. O preto. Que tem aquele bagulho em cima ali, ó. Geralmente isso aqui era de carregar animal. Porque aqui por cima deixava a ventilação zenital rolando ali. Pra ventilar lá dentro. Então são as 5 cores do jogo que vão jogar. Né? Vem uns trenzinhos extras pra você poder usar. Aqui, eu acredito que seja a caixa que cada facção, né? Que cada grupo vai guardar suas evoluções. Né? Essa aqui é a caixinha pro preto. New York Central System. Com tudo que ele foi evoluindo, vai marcar aqui dentro. E ainda tem aqui atrás, ó. Um bloquinho para você for anotando as evoluções. Já vimos aqui que serão anos de evoluções, né? Serão. Pelo que parece, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 partidas. 12 partidas. Jogaremos 12 partidas do Ticket to Ride. Aqui, coisas secretas. E devem ser novas mecânicas. Provavelmente os adesivos estão aqui dentro para colocar lá. E aqui tem um monte de coisinha. Flórida. Devem ser os benefícios que vão dar a cada espaço deles. Ó. Open Range. As caixinhas. Ó. Bad. Cara, a Badlands é pesadinha, tá? A Badlands é pesadinha. É pesadinha. Haunted Wastes. Haunted Wastes. Great Plains. Sierra Madre. Pesadinho também. Aí tem aqui, ó, Cascadia. E pra fechar, Califórnia. Que é o outro lado lá. Deve ser o final do jogo. Enfim, o insert aqui, ó, é muito maneiro. Uma coisa que eu não vou fazer, porque já teve jogo que rolou isso, é tirar um insert, tá? Já teve jogo, Legacy, que virou e falou, ó, levanta o insert aí, tira as paradinhas que estão ali atrás. Tinha coisa escondida dentro do insert. Então eu não vou levantar esse insert aqui por nada. Mas olha como é que ficou a organização aqui dentro. Muito maneiro. Ficou muito maneiro mesmo isso aqui. Bem, a produção, a gente não tem o que falar. Agora, só resta não desapontar como jogo. Como eu falei lá no início, é mais uma chance que eu tô dando pros Legacies. Na esperança do Legacy me pegar. Porque até hoje, ó, joguei Pandemic, o primeiro Pandemic, joguei só 3 meses, até março. O grupo não sustentou. E aí eu não posso falar nada. Uma galera que jogou Pandemic e Legacy, o primeiro se amarrou, ficou apaixonado. Depois, eu tive o Charterstone, que joguei completo até o final. Aonde no início foi maneiro, até a metade estava maneiro e de repente desandou. Ficou ruim, ficou muito desapontado.
O Seafall, que a gente gravou aqui pro canal, tem até um vídeo meu explicando por que que o Seafall morreu, porque a gente parou com o Seafall, que foi assim uma parada assim. A gente montou uma estrutura para filmar, para gravar, para produzir conteúdo e tal. E a parada não foi para frente. Morreu. Ficou ali parado. O Betrayal Legacy, a gente não terminou, mas acho que já jogamos mais da metade. Também são 12 partidas, se eu não me engano. E nós já jogamos 8 ou 9 partidas. Estamos contando a história da casa e tá maneiríssimo. Acho muito foda a ideia. Achei muito legal o jogo. Fica um pouco repetitivo às vezes, mas ficou ideal. O Heritage, que é o Legacy do Vampire. A gente jogou a primeira lá para poder ver qual é, porque tem uma mecânica de jogo básico. Achei interessante, mas ele não pegou a fiel. Então a gente não meio que se empolgou para poder jogar o resto. Talvez a gente jogando esse Legacy aqui, o Kaká, o Eduardo Felipe e o Márcio Silva se empolgando, a gente pegue o Heritage para jogar. Sacou? É um jogo que já saiu no Brasil há um tempão, mas enfim. É, eu estou dando uma segunda chance à mecânica Legacy. Isso porque é o Ticket to Ride. O Ticket to Ride, ele é uma franquia conhecida, uma marca muito foda, e eu não acredito que ele vai decepcionar, que nem o Pandemic. O Pandemic Legacy me decepcionou, todo mundo se amarrou. Eu acredito que o Ticket to Ride Legacy também não vai decepcionar. Então tá aí, ó. Abrimos a caixa do Ticket to Ride. Não mostramos tudo porque é Legacy, pode quebrar a experiência de uma galera. Então a gente fica por aqui. Mas em breve vai pra mesa. E a gente vai colocar o review no canal, tá? E para quem chegou agora no final, no final na frente, a minha ideia é criar conteúdos conforme o evento vai evoluindo, conforme a gente for jogando, tá? Fazer alguma coisa, filmar a jogatina que a gente fizer, mostrar a evolução para a galera poder ver. Talvez se a evolução der muito spoiler da história e do avanço do jogo, a gente pode fazer alguma coisa sem mostrar o que está acontecendo, mas contar a experiência, se foi bom ou não. Mas enfim, tá aí o unboxing do nosso querido Ticket to Ride Legacy. Essa esperança que nós temos ter a mecânica Legacy bem entregue com boa qualidade.